Vinícius está até hoje com a gente do TI. É o nosso TI Coca-Cola, só funciona na pressão. A gente ia transmitir, hoje ia ser a nossa primeira transmissão ao vivo pelo Twitter. E eu tô assim, há alguns meses pedindo ao Vinícius. Aí ontem à tarde, ele, pô, aí consegui, tá aqui pronto e tal. Ontem à tarde. E aí faltou luz hoje, está sem internet, então a gente não está transmitindo. Mas tudo que acontecer nesse espaço aqui, a gente pretende que seja transmitido. E a internet hoje virou uma arma, assim, fenomenal, quando muito bem utilizada. A gente pode fazer uma discussão aqui de duas, três pessoas aqui e ter uma repercussão enorme. Toda discussão que a gente fizer, o gesto mais simples que a gente fizer, que o café que a gente venha ter e venha discutir algum tema que seja relevante, isso reverbere, isso vire motivo de reflexão e a gente possa influenciar nas conjunturas.